Oi, gente! Estamos de volta aqui na programação da TV Cidade, pelo canal 19 em Presidente Prudente, pelo canal 2 em Santo Anastácio, e você também acompanha pelo site da TV Cidade, tvcidadepp.com.br. Estamos de volta com o programa Na Pista com Renata Claps. Eu estava dando umas voltinhas aí, você viu, entre os carros que você vai ver aqui na Caiado Fiat. E vou te mostrar também meu novo figurino. Vem comigo, vem pra pista! E para começar o programa, como a gente já tem uma tradição desde o nosso primeiro programa, e já que este programa é um programa para quem gosta de carro, para os homens e também para as mulheres, apresentado por uma mulher, a gente vai retocar o batom, como na primeira vez, para começar o programa. Eu vou usar aqui o vidro do carro, como a gente faz por aí. Produtor? Vamos começar o programa, Tchatcha. Estamos aqui na Caiado Fiat e você vai conhecer neste programa vários modelos. Modelos novos, top de linha, novidades, saber das tecnologias da Caiado Fiat, que eu vim aqui com o programa Na Pista com Renata Claps pela TV Cidade apresentar para você. Então você fica ligado. No final do programa, inclusive, tem um test drive preparado para você conhecer uma nova tecnologia. Se você não conhece ainda, aqui você fica sabendo. E junto comigo está aqui o consultor de negócios da Caiado Fiat, Edson Dias. Tudo bem com você? Tudo, Renata. Tudo jóia. Nós estamos aqui para mostrar alguns modelos, né? A gente tem uma infinidade de modelos, tem novas tendências do mercado, tem um câmbio novo que a gente vai mostrar depois. Eu quero que você me conte alguns modelos que estão à disposição, inclusive aqui o pátio está preparado. Se você quiser, inclusive, passar aqui na Caiado Fiat, vai encontrar os modelos à sua disposição. Conta para a gente aí os modelos que você considera os carros-chefes da Caiado Fiat. Ó, Renata, nós temos uma gama de produtos fantástico. Começando pelo Uno Mille, temos o novo Uno, o Palio Fire, o novo Palio, temos o Gran Siena, o CNL, temos o Bravo Punto. Então, nós temos uma gama de produto fantástico, desde a versão 1.0, 1.4, 1.6, temos o motor 1.8, que é o Bravo, um carro campeão de vendas. E temos, além das cores modernas, dos carros joviais, uma infinidade de produtos e com uma facilidade muito grande de aquisição desse produto, né? Modelos esportivos e, como a gente já verificou por aqui também, a facilidade que você disse de aquisição desses produtos, é porque vocês têm aqui também o correspondente bancário, ou como que é o nome? Tá, nós trabalhamos com todas as financeiras, inclusive o Banco Fiat, que é o próprio banco da montadora, né? Temos umas taxas 0,99, que são taxas subsidiadas, temos ainda financeiras como Finasa, temos o Banco BV, temos um leque de opções para que o cliente hoje tenha essa opção. É, não é um banco só, tem o Banco Fiat e tem todos os bancos aqui à sua disposição, as facilidades no atendimento especial. Sim, Renata, com certeza. Inclusive você vai encontrar aqui nas dependências da Caiado Fiat, lanchonete, uma sala de espera com internet, é ou não é? Sim, com certeza. Toda uma comunidade para que o cliente saia daqui satisfeito e aguarde com todo o conforto que merece. Já sai andando, já entra aqui, já sai com o carro, já com o trabalho de despachante completo, pode já fazer o seguro, tudo aqui dentro. E se o cliente, por exemplo, vier até aqui e precisar deixar o carro na funilaria, já comprou o carro aqui, deixar o carro na funilaria, tem a locadora? Sim, temos a Lug Brasil. A Lug Brasil, ele presta serviço para toda a região, atingindo um raio de 100 quilômetros, onde pode ter oferecido vários modelos de carros, inclusive Fiat, né? Que é uma parceria que temos aqui com a Caiado. Então, além de oferecer todo esse trabalho, ele pode escolher o modelo que ele deseja também na Lug Brasil. Ou seja, a Caiado Fiat é uma concessionária completa. Você aqui é atendido da maneira completa, você tem todos os aspectos de um bom atendimento para comprar o seu carro, para cuidar do carro que você já comprou, para fazer as revisões. É verdade, Renata.
É verdade, temos todos os serviços à disposição do consumidor. E também tem a Lug Brasil, que é para você alugar o carro, tem a Seminovos, e tudo isso a gente está mostrando para você aqui. E você vem conhecer, vem de pertinho. Daqui a pouquinho eu vou te mostrar os Seminovos. Você continua aqui no programa, na pista com Renata Claps. Obrigada, Edson. Eu que agradeço a sua equipe. Muito obrigado pela presença, viu, Renata? Obrigada. E nós continuamos aqui na Caiado Fit. Agora, nos Seminovos, para você ver, além dos zeros, que a gente já mostrou para você, as opções que você tem em Seminovos. Aliás, aqui também tem carro novinho, carro do ano. E o Renato Maranhão, que é o responsável, vai nos mostrar, vai nos contar um pouquinho para você vir escolher o seu. Tudo bem, Renato? Tudo bem, Renata. É isso aí. Nos Seminovos, bem novinhos, temos carros do ano aqui, 2013, com baixíssima quilometragem. E é multimarcas, não é somente Fiat. Nós temos Volkswagen, Chevrolet, importados. É só o cliente vir aqui, procurar um de nossos vendedores e ver o que encaixa melhor para ele aqui. Seminovos de procedência aqui na Caiado Fiat. Você vai encontrar também uma facilidade para comprar, né? Representante bancário. Sim, nós temos representante de todos os bancos aqui junto com a gente para facilitar a vida do cliente. Vem aqui, faz a ficha, aprovando, já vai embora com o carro seminovo ou novo, fica a critério do cliente. Pode vir com um e já sai com outro. Com certeza, traga o seu velhinho e leve um seminovo ou um zero. É só ficar à vontade, aqui na Caiado Fiat tem para você escolher, seu zero, seu seminovo, novinho, aqui com certeza a melhor opção. E você vai ver as imagens, vai ver para crer, porque aqui você pode escolher com toda a qualidade garantida pela Caiado Fiat. O programa Na Pista com Renata Claps vai continuar e vai mostrar mais para você. Desde que você chega na Caiado Fit, você recebe o padrão Caiado de atendimento. Recepcionistas orientam você dentro dos ambientes da concessionária. Estações específicas de atendimento, funcionários ao seu dispor, equipe de vendas treinada, aprimoramento técnico, serviço de despachante, profissionais para orientar o cliente sobre documentação, as maiores e melhores financeiras do país e um profissional do Banco Fiat em suas instalações para pronto atendimento. Com a criação de grupos de consórcios, a Caiado disponibiliza esta modalidade de aquisição do seu Fiat também para que você possa programar a melhor forma de comprar seu veículo. Você também vai encontrar em suas instalações corretora de seguros. Assim você já sai da concessionária com o carro totalmente segurado. Oficina mecânica, funilaria e pintura, acessórios, peças genuínas, locadora de veículos, sala de espera confortável com TV, wireless, computador, praça de alimentação, serviço leve-trás, conforto total para você ser muito bem atendido. Vamos conhecer a Caiado Fiat, Presidente Prudente. E nós estamos aqui no programa, na pista com Renata Claps, fazendo o nosso tour pela oficina. Afinal de contas, vocês sabem, né? Eu gosto desse ambiente, eu adoro oficina. E a gente, no meio de oficina, sempre entrevista um mecânico, um auxiliar, a gente vê quem está trabalhando. E olha só a minha surpresa. Aqui na oficina da Caiado Fiat, nós temos uma mulher metendo a mão na graxa. Olha só que bonitinho. E olha só, a gente vai falar com ela. Aline, tudo bem com você? Tudo ótimo. Você já faz tempo que faz isso? Faz 2 anos. E me fala uma coisa, curiosidade, né? Todo mundo acha que mulher não entende de carro. O que os homens acham quando você diz que é mecânica? A maioria assusta, mas acaba acreditando normalmente só quando vê. Porque quando fala, não acredita muito, não. Só quando vê, né? É. No caso, você está fazendo aqui a revisão de um carro. Isso. É a revisão completa, é o quê? É revisão de 60 mil. Revisão de 60 mil. De quem é esse carro? Do meu namorado. E o seu namorado, ele entende de mecânica? Não mais que eu, infelizmente. Não mais que você, ele entende um pouquinho. Entende, o que todo homem deve entender um pouquinho. Porque toda mulher, agora que você falou isso, eu vou aproveitar o gancho, né? Porque todo mundo, toda mulher não, todo mundo fala que todo homem deve entender aquele pouquinho. Você acha que é obrigação deles? Ah, eu acho que mesmo não sendo obrigação, sempre sabe um pouquinho.
Mas as mulheres também deveriam saber, né? É claro. Deveria. E é legal, não é? É, muito. E a mulher é mais detalhista. Eu, por exemplo, deixaria o meu carro na mão dela com toda certeza. Eu sei que ela ia cuidar muito melhor. E a gente espera, inclusive, encontrar várias outras colegas que gostem tanto de colocar a mão na graxa, de mexer com o carro e de aprender a respeito. É por isso que o programa tem essa democracia para mostrar para você. E eu adorei te conhecer, Aliri. Obrigada. Olha, vou dar uma olhadinha no que você está fazendo. A gente vai dar uma espiadinha. E nós estamos aqui com a Aline, continuando aquela conversa, para saber o que ela está fazendo. Afinal de contas, você que está aí na sintonia, né, vendo a gente, não é obrigado a saber, mas vai aprender algumas coisas com a gente, né? O que que se faz numa revisão? Você está fazendo o quê? Isso, estou fazendo nesse carro revisão preventiva. É antes que aconteça alguma coisa com o carro, é de 60 mil quilômetros. É a troca do óleo, filtro de combustível, filtro de ar, trocar as velas, regular a válvula, conferir, alinhar, balancear, verificar freio, trocar se preciso. Completo o serviço aqui, ela já está terminando. Você deu para ver aqui nas imagens que ela já está terminando aqui, trabalho com toda a delicadeza, trabalho limpo, ela não faz aquela... De repente você fala, não, vou mexer com a oficina, vou sujar toda a mão. Eu faço questão de mostrar que, olha só, ela está com a mão quase limpa. Quase limpa. E o serviço dela está já terminando aqui. Você tem aí alguma recomendação para fazer para o pessoal conseguir manter o carro com uma vida útil maior? Uhum. O principal, que é trocar o óleo nas datas certas, né? Ou quilometragem ou tempo, 6 meses a 1 ano. Conforme o manual, e sempre tá vindo, aparecer algum barulhinho, comparecer aqui, ver se tem alguma coisa para fazer, antes que seja mesmo preciso fazer. A manutenção preventiva. Isso, esse seria o ideal. Antes que quebre, né, você tá sempre aí observando o seu carro, você conhece ele, você vai cuidar, vai durar muito mais. E pode deixar na mão da Aline, que eu garanto. Obrigada, Aline. Obrigada. Olha, é o seguinte, a gente vai perguntar, inclusive, aqui na oficina, o que que os colegas dela acham de ter uma mulher por aqui. Espera um pouquinho. E olha eu aqui de novo, quase embaixo de um carro, né? Eu gosto de ficar sempre pertinho do que está acontecendo na oficina. E a gente já falou aqui na oficina da Caiado Fiat com a mecânica, a pessoa que cuida daqui dos carros, do sexo feminino. Coisa diferente da gente achar. Ainda é raro, mas eu espero achar mais. Agora eu vou falar com o Zezinho, que também está aqui na oficina, trabalha junto com a Aline. E a gente vai perguntar para ele... Eu não vou perguntar de mecânica para o Zezinho, porque eu sei que ele entende tudo. Eu vou perguntar para ele. Zezinho, tudo bem com você? Tudo bem. Vou perguntar para você o que você acha de ter uma mulher trabalhando nesse ambiente. É muito bom, é importante para... Normalmente a oficina é um ambiente machista, né? Então, o que acontece? Impõe um pouco mais de respeito, né? E a gente trabalha sempre colaborando com ela, alguma dúvida, a gente está sempre do lado. É uma colega. É uma colega, é o normal. E facilita as clientes, as mulheres. Facilita, o pessoal vem, as clientes... Acha, vê que é uma novidade, vem conversar com ela, ela pergunta, ela responde, inclusive ela manobra carro, coloca os carros no elevador, tudo normal. É, tá acabando aquele estigma de que mulher não dirige direito, não sabe mecânica. Tá aqui o pessoal da Caiado Fiat para comprovar para você, uma oficina muito responsável, com atendimento especial, atende o cliente muito bem e tem também uma mulher em seu staff de mecânicos. O Zezinho também está aqui atendendo. Tá cuidando do câmbio do carro? É, tá fazendo um reparo no câmbio, com o vazamento, né? Pra entregar legal pro cliente. Eu sempre falo, se tiver um pinguinho de óleo na garagem, tem que correr pra ver o que é, não é? Exatamente, porque senão pode agravar, acontecer um problema maior no câmbio, no carro em geral, né? Faltou óleo em qualquer parte do carro, vai dar problema. Então, se tiver um pinguinho na garagem, aquele lema que eu já falei pra você, não esquece. E tem que verificar o óleo sempre, né? A varetinha mostra. Tem que estar sempre verificando água, óleo, qualquer barulhinho, tem que estar cuidando. Porque, na verdade, o que acontece? A manutenção preventiva é mais barata, né? Se fazer a corretiva, se torna mais caro. É o que a gente sempre fala.
E o movimento aqui está grande, o pessoal está até trocando o pneu por aí. A gente vai continuar andando pela oficina aqui e também por todas as dependências da Caiado Fit. Porque tem muita coisa para mostrar para você. Além do, é claro, né, no final a gente fazer aquele test drive que eu adoro. Então você fica sabendo aqui muita coisa para você escolher o carro que você está querendo. De repente é o diferencial para você sair de carro novo e tendo certeza da sua escolha. Vamos continuar por aqui na programação da TV Cidade. Nós continuamos aqui na Caiado Fit, aqui no pátio adjacente à oficina tem a Funilaria e Pintura, o chefe da Funilaria e Pintura, o Daniel. Tudo bem, Daniel? Tudo bem. A gente está aqui para mostrar o diferencial da Caiado Fit no atendimento ao cliente que sofreu um acidente, um sinistro, bateu o carro, um raladinho que seja, né? Tem atendimento especial? Sim, de primeira, com certeza. É, por isso que tem aqui a estufa ali ao lado. Nós temos aqui um carro que foi batido, temos também carros que estão em montagem, carros que já estão prontos. A gente vai mostrando as imagens para você que está aí na sintonia, você que está acompanhando a programação. Por quê? Porque você comprou o seu carro aqui, ele sofreu um dano, aqui você tem a cor certa, não é? Sim, com certeza. É, a gente se preocupa muito em acertar a cor, né? Assim como cuidar do carro da pessoa, né? Porque tem cliente que o veículo dele é o maior bem da vida dele, né? Então a gente tem um atendimento e uma estrutura realmente diferenciada. Tem que cuidar bem do xodó do cliente, né? Inclusive proteção na hora de, no volante, no banco. Não, o carro é bem cuidado, é cuidado que nem uma criança. Com certeza. É, a gente costuma brincar que a gente faz o possível para entregar o carro melhor do que quando entrou para o cliente, né? É por isso que você, eu sempre aconselho, e você, vendo aqui as imagens, vai ter certeza que se você precisar, você tem que usar a oficina, a funilaria autorizada da concessionária que você comprou o carro. Aí o atendimento é muito melhor. Com certeza, é de primeira, é diferenciado. As imagens não mentem e você pode ver aqui na programação da TV Cidade, na pista com Renata Klapps. A gente vai continuar andando por aqui e mostrando mais para você. Nós estamos aqui para começar o test drive do Bravo Sporting. E como eu vou dirigir e falar com o Rafael Canteiro, que é o nosso consultor técnico, ele vai segurar o microfone para mim enquanto a gente fala a respeito do câmbio Dual Logic, que você vai conhecer nesta entrevista, neste passeio, neste test drive, nessa velocidade junto com a gente. Rafael Canteiro está aqui com a gente, tudo bem? Tudo bem, Renato, e você? Tudo ótimo, preparado para segurar o microfone e me contar tudo? Sim, preparado. Toma que é seu. Obrigado. Agora, conta pra mim. O câmbio Dual Logic, ele tem algumas diferenças dos outros câmbios. Cada câmbio tem o seu tratamento específico. Aí, no caso, pra ligar ele, eu tenho que colocar ele no N. Exatamente. Ele liga na posição N e acionado o pé de freio junto. Pé de freio, N. Vamos ligar o carro e vambora. E agora, função D. Puxou? Isso, ele desce. Ele desce e aí é só acelerar. Aqui, Rogério, ó. Puxou, ele desce. Tá no D. Rafael, a gente tá aqui na função S que você falou. Essa tecla S, ela serve pra quê? A tecla S é a tecla Sporting, ela dá um pouco mais de torque na aceleração e troca as marchas com mais giro no motor. E também, simultaneamente, enrijece a direção. Assim, tendo um pouco mais de firmeza na direção elétrica do carro. Fala pra mim uma coisa. Quando a gente está dirigindo um câmbio Dual Logic como esse, a gente sente a diferença no torque? Como que funciona? Qual que é a tecnologia empregada nesse câmbio? O câmbio Dual Logic, ele, apesar de ser um câmbio automático, ele tem um dispositivo de embreagem com
disco e platô, etc. Ele dispõe de dois robôs, supostamente, que um pisa na embreagem e o outro troca de marcha. A potência, a dirigibilidade, a esportividade, ela mantém de um câmbio mecânico normal, que a gente consegue ter essa esportividade no câmbio mecânico. Porém, para quem não tem tanta esportividade no dirigir, ele pode manter as trocas automáticas de forma mais suave e de forma mais confortável. Acaba tendo, então, três opções. Você pode dirigir ele de forma mecânica, pode dirigir ele de forma automática suave ou pode dirigir ele esportivamente. Exatamente. Essas são as opções do câmbio Dualogic. Bom, esse modelo, além de tudo, além de toda a esportividade que a gente está vendo, ele tem um teto aqui. Eu quero que você mostre aqui como é que abre esse teto. A gente está andando, você vai abrir para mim. Bom, o teto do Brava Sport, ele é dividido em três fases. Um toque, ele só abre o circulador de ar. Um toque mais longo, ele abre meia posição. E outro toque, ele abre completo. Para fechar, a mesma coisa. E aí você fecha o circulador de ar. Isso à noite dá pra ver a estrela, hein? É, bem bacana. Ele dá uma panorâmica muito boa do ambiente. Bom, estamos aqui fazendo esse test drive pra você que tá aí, né, telespectador, ver a esportividade, a forma como dirigir um carro com câmbio Dualogic. É muito fácil, é muito gostoso. Aqui, pisou no freio, diminuiu, vamos fazer a volta. Ele, como está na função S de esportivo, ele tem uma arrancada boa, olha só. A gente já sai ganhando velocidade. O carro é esportivo, delicioso. E depois a gente vai mostrar para você também as imagens externas deste test drive, que são sensacionais. Você vem com a gente no programa Na Pista com Renata Claves. Boa, né? É, o câmera foi lá para trás. Agora a gente vai falar com o Rafael a respeito dos solavancos. Existem solavancos nas trocas de marcha? Vamos ver isso, olha. Arrancamos. Tem solavanco? Você não sente quase nada. Rafael, me conta isso. Como que funciona esse câmbio? Ó, não sente. Você não sente. Você tá vendo? Você sentiu trocar a marcha? O nosso câmera deu uma caída para trás na hora que eu arranquei, porque eu sou pezinho pesado mesmo. Mas depois que tá andando, ó, tá trocando marcha, sozinho, ó, e não tem solavanco. Conta para mim, Rafael. Esse câmbio Dualogic Plus, que é o câmbio mais atualizado dessa tecnologia Dualogic, ele tem as trocas de marcha muito mais suave do que os primeiros, que já eram boas trocas de marchas. E se existe algum solavanco, é tanto quanto um câmbio automático tradicional. É um câmbio muito confortável, muito sensível à dirigibilidade do motorista. Ele se adequa conforme a exigência da aceleração e do piloto. Ah, esse daqui já se adequou, já está comigo. Já está com já tá comigo. Então agora você vai ver por fora, tá bom?